Em 2024, a nova tendência é você ter uma skin legal dentro do Counter-Strike 2. E como tem muitas pessoas chegando dentro do jogo, não sabe que tem a funcionalidade de você ganhar skins grátis. E o canal de NXSGO te instrui basicamente para vocês pegarem essas skins como eu pego. Olha aqui, galera, eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 skins. E aí, galera, para complementar, eu acho que tem mais uma trade para nós aqui. Deixa eu só conferir se tem. Proposta cancelada. Foi cancelada. É mais uma WP. Essa Olha, caramba, essa WP ia vir com muitos adesivos, mano. Bom, não tem problema não. Daqui a pouco eu solicito de novo. E essa skin que eu vou solicitar vai ser essa WP aqui, ó. Não essa aqui, mas qualquer outra WP que seja parecida com essa aqui, que é a WP Ateris. Pra um de vocês que deixarem um like aqui nesse vídeo e comentar o porquê que você deve ganhar essa skin. Essa skin tá valorizando muito dentro do Counter-Strike. E outra, ela tá bem carinha, tá, pessoal? Então, olha, eu vou pedir uma meta de 50 likes, tá de graça, tá? 50 likes não é nada pra vocês, então deixa o dedão nesse like aqui e comenta por que que você deveria ganhar essa skin aqui. Ah, Daniel, ó, eu tô querendo ganhar uma skinzinha legal, pá, sempre colo aqui no canal. Rapaziada, outra coisa, novidade, todos os dias tem vídeo nesse canal, quando não tem, eu tô avisando lá no Instagram. Então, mano, se inscreve nesse canal aqui, ativa o sino de notificação pra você não perder os próximos vídeos. E outra, fica ligado, porque é muito importante você ficar ligado no sino de notificação, porque lá sempre você pode ser notificado. Sempre não, é mentira, o YouTube não notifica. Resumindo então, pessoal, Tene, como que você pega essas skins? Galera, eu tô pegando diversas e diversas skins de uma forma gratuita, de uma forma que eu também tô pagando, eu tô comprando essas skins também, algumas skins eu estou comprando, tá? E olha, meu inventário tá cheio de skins assim, ó, neste estilo AWP, Mortis, AWP, Ateris, Akazinhas, Desert Eagles, tá? Por que você tá pegando essas skins, Dani? Qual que é o motivo? Qual que é a procedência? Uma delas é um benefício que eu criei pra vocês. Como assim um benefício, pessoal? Muita gente, hoje, no Counter-Strike 2, está em busca de obter o CS2 Prime. Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man. I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Pela falta de grana, eu decidi fazer uma brincadeira pra vocês, não só do Prime, tá, pessoal? De todas essas skins. Mas, assim, o que é o Prime? Pra quem não sabe o que é o Prime, já fiz um vídeo aqui no canal, não vou ficar entrando em detalhe. Talvez, no final desse vídeo, vocês vão ver um cardzinho aí pra vocês clicarem e tá sendo direcionado a esse vídeo, tá? Explicando, se você tiver qualquer dúvida sobre o Prime. Pensando nisso, muitos inscritos aqui do canal não têm o Prime. Então, eu criei uma lojinha lá na Roxinha, que basicamente você pode resgatar você pode resgatar o famoso CS2 Prime com somente 152 mil pontos. E olha, eu estou fazendo double points direto. O que é double points? Pra quem não sabe, esses valores aqui não é valor em real, em BRL, em dinheiro que você paga, não. Basicamente, você vai assistir a live e a cada 10 minutos você vai ganhar 5 pontos, entendeu? 5 pontos. Se você for um sub, você vai ganhar 10 pontos. Você tá duplicando o valor de que você ia ganhar. E agora, se tiver no double points, essa coisa se torna 4 vezes mais. Então, se era pra você ganhar 5, você vai ganhar 20. Você vai ganhar 20 pontos, mano. Você tá entendendo? Então, pessoal, basicamente, tendo isso em mente, vale muito a pena os senhores vir cá, assistir a live. Você não precisa assistir, porque não é uma live ao vivo. Vai ter dias que eu vou estar com a bolinha verde. Eu estando com a bolinha verde, isso sinaliza que basicamente eu estou ao vivo, tá? Mas, quando eu não estiver ao vivo, vai estar um farm passando todos os vídeos do canal quase 24 horas por dia. E com esse tempo todo, você vai farmar muito pontos todos os dias. Você está entendendo? Se você for sub, você vai ganhar 10 a cada 10 minutos, 1 ponto por minuto. Vale muito a pena, tá? Agora, se tiver double points, é 20 pontos, mano. Você está entendendo? Rapidão você farma, dá para você farmar Prime, dá para você farmar skin, dá para você farmar Glock, AWP, M4, dá para você farmar AK, dá para você farmar até faca. Eu coloquei essa faquinha aqui. Quando o cara tiver os pontos lá para resgatar, tem uma só hoje disponível. Mas se o cara chegar a esse ponto, eu posso optá-lo, enviar a trade ou, se não, o valor da faca no Pix.
Se o cara quiser, tá? É bem caro, mano. Uma faca, pra quem não conhece, dentro do Counter-Strike 2, é quase R$500 ou coisa do tipo, tá? Então, olha esses benefícios, pessoal. Você só precisa, basicamente, entrar aqui, ó. twitch.tv/dnxcsgo1 e acessar o site, que é a Twitch mesmo. Você vai estar aqui, você vai seguir. Você precisa criar uma conta, tudo certinho. Se você quiser se tornar sub, é só você clicar aqui no negócio de seja sub. Não vai mostrar pra mim porque eu sou o dono da stream. Mas direto, pessoal, tá pegando skins, como vocês podem observar aqui no chat ao lado, direto o pessoal tá resgatando. No caso, essa semana aqui resgatou um item lá na loja. Mac 10, maçã do amor. Daqui a pouco vai chegar na conta dele. De 1 a 10 dias eu faço as entregas, pessoal. Pode ser que seja em um dia? Pode. Pode ser que seja em 2? Pode. Pode ser que seja em 9? Pode também, porque é muitas pessoas que recebem trades dos DN. Olha, pessoal, eu tinha parado com essa brincadeira, mas eu voltei agora. Então, por isso que, tipo, né, a gente vai devagar. A gente caminha devagar. Não a gente pode meter os pés entre as pernas, nem a carroça na frente dos bois, porque senão dá ruim. Mas olha quantas pessoas eu já presenteei e já troquei dentro do CS2. Mais de 6 mil pessoas, mano. Nem tudo aqui foi presentes, mas 5 mil foi presente, tá ligado? 5 mil aqui, eu te garanto que eu sei que foi presente pra rapaziada que me acompanha. Então, se você quiser confiar no DN, você pode deixar seu celular, um computador velho aí, deixar só na Twitch aqui, farmando aqui os pontozinhos. Se eu tiver ao vivo, me siga no Instagram, rapaziada. Vocês têm que me seguir no Instagram pra você tiver acesso a todo esse planejamento. Que é a DN. Você vai estar ao vivo que dia? Não sei, mano. Não tem a necessidade de estar ao vivo, não é grande aqui. A live vai estar direto ao vivo em Rerum. Mas quando eu estiver ao vivo, eu vou estar ao vivo aqui no YouTube também. Então, se você estiver inscrito com o sininho ativado, você pode receber a notificação tranquilamente, tá? Resumindo então, pessoal, é isso. Onde que eu tiro essas skins? Eu tiro aqui, ó, no Polygon. O Polygon é um site que eu utilizo há muito tempo para resgatar essas skins grátis também. Ah, Dani, eu consigo ganhar skins grátis? Se você for Prime, você pode ganhar um saldozinho bem interessante. Eu vou te explicar já. Ó, chegou mais um AWP, que no caso é a AWP de vocês. Deixa o like aí, comenta, tá bom, pessoal? Se inscreve nesse canal se você tiver inscrito. Olha, chegou a mesma. Boa. Essa é de vocês, pessoal. Se bater 50 likes aí rápido, essa aqui é de vocês, tá bom? A WP Ateris, testada em campo, pá, bonitinha, maravilhosa, como vocês viram lá. Tá valorizando o extremo. Tá, Dani, como que eu faço pra entrar aí, pá, fazer a boa? Você vai vir, pessoal, aqui, ó, PLG, tá bom? PLG.bet. Aí, você vai entrar aqui. Entrando aqui, você vai logar com a sua Steam, tudo certinho. Pode logar, é super confiável. Só você colocar PLG.bet. Esse é o link pra você chegar aqui nesse endereço. Depois, você vai vir aqui, ó, entre promo code. Vai utilizar o promo code DNXCSGO. Não tem erro. Eu não vou deixar link porque não tem necessidade. Você só se colocar no seu Google aí, ó, PLG.bet. Você vai vir aqui, vai logar, tá bom? Vai precisar se logar com a sua Steam. Se você for Prime, mano, você vai ganhar um saldo bem interessante. Eu acho que é 5 dólares ou 4, não sei. Você precisa fazer umas brincadeiras aqui dentro do site pra liberar o seu saque. Depois que você liberar, sucesso, irmão. É só você fazer o profit, resgatar suas skinzinhas, tá bom? Ativa o promo code de NXSGO, depois você pode vir aqui em FitDraw, CS2 skins, olha só o tanto de skins que tem dentro desse site aqui pra você resgatar, pessoal. Eu vou resgatar esse adesivo aqui só pra vocês terem uma noção de como que funciona e como que é fácil pra vocês ganharem essas skins, ó, sending trade offer, tá bom? Vamos ver aqui se vai chegar. Já chegou, mano, não tem erro, tá bom? Já cliquei aqui, vamos confirmar a troca. Esse adesivo também eu vou sortear pra vocês, só que vai ser ao vivo aqui no YouTube. Então, se caso você não tiver inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificação e eu, DNX, vai ficando por aqui. Um grande abraço para todos vocês. Valeu, falou. Jesus te ama, irmão. O caminho é esse, Jesus. Então segue Jesus, que é o sucesso.